Muito bem, agora fogo destruindo, consumindo essa carreta que está estacionada na Avenida Salvador, em frente à delegacia de polícia. Essa carreta faz parte de uma daquelas carretas, né, que foram ateadas fogos lá no pátio do posto 020, há risco de explosão, olha só, está próximo aí dos fios. Carros passando próximo, isso é um perigo, pode explodir a qualquer momento, pode ter uma explosão aí. Ó, o carro passa tranquilamente, tem que se manter uma certa distância. A brigada de incêndio ainda não chegou.